Uma jovem de 19 anos procurou a delegacia na noite de ontem, aqui em Campo Grande, depois de ser agarrada e ter as suas roupas quase rasgadas por um vizinho no bairro Nossa Senhora das Graças. Na delegacia, a vítima contou para os policiais que ela mora em uma vila de casas na região e que eles têm um grupo de WhatsApp onde eles acabam se comunicando entre si. E o vizinho acabou postando que estava vendendo doces caseiros. Ele foi até a conta particular dela e acabou mandando uma mensagem dizendo que ia levar o doce até a casa dela. Ela imediatamente disse que não queria, porque ela não teria dinheiro para pagar. Mas o homem acabou aparecendo na porta dela. O autor chegou e agarrou ela, começou a beijá-la e tentou rasgar suas roupas. Ela acabou empurrando ele e pedindo ajuda para outros vizinhos. Ele tornou a mandar mensagens novamente. Foi aí que ela foi procurar a polícia. O caso foi registrado como importunação sexual e a polícia investiga o caso.